Hoje a gente vai então fazer uma bainha, que é uma bainha muito, muito usada no jogo americano, nas toalhas de mesa, nos trilhos e também nos panos de prato e nas peças de enxoval de cozinha, que é a bainha estreita. Existem várias maneiras de fazer bainha estreita e eu vou mostrar uma para você. Então eu estou usando aqui hoje um voal, que é um tecido bem fino, um tecido muito nobre e ao mesmo tempo um tecido que fica muito bonito para vários tipos de composição. Então, eu pego o tecido, faço uma primeira dobra, vou dar uma vincadinha aqui só para marcar e dobro uma segunda vez. E aí deixo essa dobra mais estreitinha mesmo. E aí, seguro o tecido aqui, tá? Com isso, eu já levo para a máquina e já vou dar os primeiros pontos com retrocesso para começar. Agora, o que que a gente faz? A gente vai puxando o tecido aqui para baixo, e à medida que você esticar o tecido, o próprio tecido já dá para você praticamente a bainha pronta, a marcação da bainha. Aí o que que você tem que fazer? Você só vai ajustar. Se precisar, você pode usar uma tesoura para te ajudar a dobrar. E aí você vem passando a costura. E o procedimento é o mesmo. É só você puxar. À medida que você puxar, ele já vai te dar aqui, muito intuitivamente, com o que que você tem que fazer para enrolar, né? Para deixar ela dobradinha. Ajusta com a unha mesmo ou aqui com a tesoura e vem passando a costura. E assim fica fácil, porque esse mesmo tipo de bainha você pode usar em todo o seu enxoval de cozinha, nos panos de prato, nos americanos, nas peças todas que vestem a mesa e que vestem a cozinha, tá? E aí ele vai ficando assim. Você já vai tendo um acabamento pronto, muito simples, muito fácil, rápido, prático, para você ter aí mais esse tipo de acabamento para começar a fazer nas suas roupas de mesa e também do seu enxoval de cozinha. Comenta aqui para mim se você já sabia fazer essa bainha, se você usa esse tipo de bainha nos seus trabalhos e se você ainda não me segue, segue também no Instagram, Ateliê Alexandra França, e aqui no YouTube também. Dá o seu like e compartilha essa aula. A gente se vê então na nossa próxima aula.